desativada em 1980. Em 2005, foi reformada, restaurada e instalada aqui a Casa de Cultura. A estação ela tem uma importância muito grande para Itaguaí, né, na época em que ela foi inaugurada. Aqui era o elo, né, da população. Aqui existia despedidas, né, encontros. Era o meio mais fácil da comunicação entre Rio de Janeiro. Aqui as pessoas se encontravam na casais de namorados, marcavam encontro aqui, né, chegava de longe. E é um monumento muito importante da nossa história. Temos para que volte o trem, né? Que foi fundada em 1943 pelo prefeito Vicente Sicarino. O obelisco foi criado em homenagem ao soldado itaguaiense Turíbio dos Santos, né, que participou da Segunda Guerra Mundial. Obras concluíram dia 3 de 12 de 1729 pelo Coronel Honório. Bom, essa ligadura entre a igreja e o cemitério, ela é bem comum em várias cidades, e acredita-se que aqui há um alçapão onde os escravos guardavam seu ouro poupado pelos jesuítas. E dá pra ver que a característica da igreja toda de material colonial, bem antigo mesmo. Foi? Esse aqui é o cemitério de Itaguaí. Nós viemos fazendo um trabalho da escola aqui há um tempo atrás e nós descobrimos que ele foi fundado pelos jesuítas junto à igreja que é aqui do lado. E uma coisa bem interessante que a gente descobriu foi que o conde e o coronel de Itaguaí estão enterrados aqui. E na porta do cemitério está escrito fábrica, coisa que nenhum outro cemitério, pelo menos que a gente tenha relatos que comprovem, tem isso na porta. E é uma curiosidade muito grande pra gente descobrir o que é isso aí. Ótimo. Construído em 1847 e era um ponto de parada para os viajantes que passavam por Itaguaí. E também foi conhecido como um lugar que cavalos de Dom Pedro bebeu água. Mas é um dos lugares em que mais antigo.
da história.